segundos anos, tudo bem com vocês? Vamos lá para a nossa aula de português. Então, a nossa aula de português hoje está lá na página 93. Eu acredito que vocês já assistiram o link, né, que eu enviei antes desse de português, sobre a pasta de dente de baleia, a pasta de dente de elefante, né? Ele falou um pouquinho sobre as duas. Então, vocês já viram uma receita aí de experimento científico? Sim, gostaram? Muito bem. Então, hoje, o nosso módulo 6, nós vamos começar uma receita de experimento científico. Olha que legal! Será que vai ter uma experiência para vocês fazerem aí na casa de vocês? Será? Então vamos lá, ó. Receita de experimento científico. O que as crianças estão fazendo aí? Ah, ficou fácil, né? Elas estão fazendo um experimento científico, eu também acho. Número 2. Nas aulas de ciências, que experimento científico você já fez com os colegas? E aí, nas aulas lá de ciências, vocês já fizeram algum experimento? Sim? Ou ano passado, ou quando vocês estavam ainda lá no Jardim 2, vocês já fizeram algum experimento? Sim, né? Eu também tenho certeza que já. Número 3. Do que você mais gosta nas aulas de ciências? E aí, conta pra mim aí, o que que vocês mais gostam da aula de ciências? Conta aí pro papai, pra mamãe que tá aí, o adulto que tá com vocês. Muito bem. Então aí nós temos duas imagens, certo? Na primeira são crianças, né, realizando o experimento individualmente no laboratório escolar. Então olha aí essas crianças na parte de cima. Depois nós temos uma segunda imagem, crianças realizando experimento em equipe no laboratório escolar. Então, ó, primeiro eles estavam, né, realizando um experimento, cada um com o seu, né, individualmente, e depois embaixo eles estavam realizando um experimento juntos, né? Todos eles juntos fazendo apenas um experimento. Muito bem. Vamos para a próxima página? Na página 94 e 95, nós temos aí algumas coisinhas para fazer. Primeiro aqui, vamos trocar umas ideias. Então, ó, trocar ideias. Número 1, você sabe o que é arco-íris? E aí, vocês sabem o que é arco-íris? O que é o arco-íris? O arco-íris, né? Eles são várias cores. Muito bem, para quem diz que o arco-íris é todo colorido, né? Ele tem algumas cores específicas. E são algumas cores que aparecem no céu depois do quê? Depois de uma chuva, quando havia sol antes, certo? Vocês já viram aí um arco-íris, então? Sim. Ah, muito bem. Número 2. Se o arco-íris acontece na natureza, como será possível fazer um arco-íris por meio de um experimento? Então, ó, o arco-íris, né, ele é um fenômeno da natureza. Então, ele aparece lá na natureza, quando chove, depois ao sol, né? Quando há sol e chuva. Mas, agora eu queria propor uma experiência de um arco-íris. Mas e aí? Será que a gente vai conseguir fazer esse experimento e aparecer um arco-íris? O que vocês acham? Ah, quem falou que sim? Muito bem. No experimento a gente consegue muitas coisas, não é mesmo? Leitura. Você se lembra do site Minas Faz Ciência Infantil? Acredito que vocês estão lembrados, né? É lá onde nós vimos sobre os sapos lá dos Andes equatorianos. Estão lembrados? Muito bem. Em uma de suas páginas, chamada Brincando com Ciência, encontramos um texto que ensina a fazer um experimento científico.
Alguma vez você pensou que aprender ciências por meio de experimentos científicos poderia ser tão divertido quanto brincar? E aí, vocês já pensaram? Vamos conhecer um experimento científico que ensina a fazer um arco-íris. Olha que legal! Vamos aprender então a fazer um arco-íris. Quem aí quer aprender a fazer um arco-íris? Ah, eu quero aprender! Agora, leia esse texto junto com o professor e veja como é possível fazer um experimento para criar um arco-íris. Então acompanha aí junto comigo. Arco-íris. Então, ó, tô aqui, ó. Arco-íris. Material. Então, ó, atenção aos materiais que nós vamos precisar. Espelho de bolsa. O que que é espelho de bolsa? Não precisa ser um espelho muito grande. Pode ser um espelhinho daqueles que a mamãe às vezes carrega na bolsa para passar um batom, certo? E uma bacia com água. Ah, fácil, né? Aí na casa de vocês deve ter aí uma bacia que dê para a gente colocar água, certo? Então agora, ó, como fazer? Então lembra, se é uma receita, eu tenho os materiais e eu tenho o como fazer, né? O modo que eu vou preparar essa experiência. Número 1. Coloque a bacia de água de modo que a luz do sol bata na água. Então, o que que eu vou precisar para fazer esse experimento? De sol, né? Então, além desses dois materiais, eu preciso da luz do sol. Número 2. Mergulhe o espelho dentro da água, encostado do lado de dentro da bacia e virado para o sol. Então, ó, vou pegar o espelhinho, vou mergulhar lá o meu espelhinho dentro da água, que ele vai encostar do lado de dentro da minha bacia, certo? Mas ele precisa ficar virado para o sol. Número 3. Mais de metade do espelho deve ficar dentro da água. Aí, na próxima página, na 95. Oriente-o até conseguir obter um lindo arco-íris no teto da sua sala. Então, aí na casa de vocês, vocês vão escolher um lugar, né, que dê para esse arco-íris refletir no teto aí. Se o sol estiver encoberto, experimente obter o arco-íris na parede com a luz de uma lanterna dirigida para a parte do espelho mergulhada na água. Não é tão bonito, mas você verá algumas cores. Então, de repente, né, se estamos aí num dia nublado, que não tenha como a gente usar a luz do sol ou à noite, né? Dá para fazer também com a lanterna, né? Então, está nos avisando que não fica tão bonito, mas que também dá certo. Aqui nós temos um exemplo, ó, de como deve ser da bacia, o espelho e como a luz do sol precisa estar aí batendo no espelho para refletir o arco-íris, certo? Muito bem. Aqui embaixo temos algumas curiosidades que depois seria interessante, né? Ó, venha conhecer, se vocês quiserem conhecer esses livros também tem a ver com esse conteúdo que nós estamos estudando. Chegou no final da página, quando tem a casinha, indica que tem lição de casa. A nossa lição de casa de hoje está lá na atividade 1 da página 108. Então, ó, façam aí esse experimento em casa. Se conseguirem aí que dê certo, conseguir tirar uma foto, mandar um vídeo, manda pra gente ver, que eu quero ver se deu certo aí, como é que ficou. E façam em casa, um experimento bem simples, né? Com coisas que nós temos em casa mesmo. Muito bem. Então, vou lá agora para a página 108, onde está a lição de casa. Em casa. Então, vamos aqui no em casa. Leia o trecho do texto abaixo. Peça para as crianças colocarem o ovo dentro de um copo cheio de água e ver o que acontece. O ovo vai afundar e parar no fundo do copo. Mas e se a água for salgada?
Para realizar essa experiência, use um copo grande em que caiba um ovo dentro e siga os passos abaixo. Sublinhe no texto as palavras que indicam os três elementos necessários para fazer esse experimento. Então, ó, nós vamos fazer só a atividade 1, certo? Que aqui está dizendo que nós devemos fazer, né? Então, o que está pedindo? Para sublinhar no texto as palavras que indicam os três elementos necessários para fazer esse experimento. Facinho, certo? Então, aqui nós temos um pedacinho de uma receita de um experimento científico e vocês vão encontrar aí esses três elementos. Muito bem. Então, espero que vocês façam em casa o experimento. Realizem a atividade do em casa, certo? Um beijo e até a próxima aula, galera!